neste programa, traremos um pouco do gênero musical choro, executado pelo gaúcho Elias Barbosa e Conjunto Regional. Essa apresentação ocorreu em Montenegro, Rio Grande do Sul, na Estação da Cultura, em homenagem aos 20 anos da Associação de Amigos da Fundarte. Elias Barbosa nasceu em 25 de fevereiro de 1987, na capital gaúcha, Porto Alegre. Teve influências musicais desde o berço, sendo a nova geração de uma família de músicos compositores. Seu avô, Paulo Barbosa, foi um dos fundadores do Clube do Choro de Porto Alegre, além de acordeonista e compositor de importância fundamental para despertar a paixão pelo choro e música brasileira em seu neto. Uma das músicas executadas foi Retratos, de Radamés Niátegui, nascido em Porto Alegre em 27 de janeiro de 1906 e falecido no Rio de Janeiro em 13 de fevereiro de 88. Foi um arranjador, compositor e instrumentista brasileiro. Durante 30 anos, trabalhou como arranjador na Rádio Nacional. Foi o autor da parte orquestral de gravações célebres, como a do cantor Orlando Silva, para a música Carinhoso, e também de Pixinguinha e João de Barro em algumas obras musicais, e ainda da famosa gravação original de Aquarela do Brasil, de Ari Barroso. Niátegui tinha uma bela roda de amigos. Foi grande parceiro de Tom Jobim, Cartola, Heitor Villa-Lobos, Francisco Mignone, entre outros mestres da música brasileira. Ouviremos um fragmento da peça Retratos, deste compositor gaúcho e brasileiro tão destacado que foi Radamés Niátegui. Thank you.